E aqui é lindo que às vezes, bom, acho que também lá, essas nuvens, de repente, do nada, limpa. Às vezes elas estão aqui, assim, a nuvem até aqui. Tudo. Nossa. Assim. E daí, de repente, abre. Ah. É lindo. Eu faço uns vídeos, às vezes, assim, daquele dia, rápido, que tá assim, tipo, tudo daí faz... E limpa. Caramba. É lindo, assim. Vamos começar? Sim, sim. Vamos começar. Tom Almeida é seu nome? Tom Almeida é meu nome. Não é Wellington? Ah, não. Tom, na verdade, virou meu apelido, mas Errington é meu nome original. Errington? Errington. Ah, Errington. A gente entendeu o Errington, que sua mãe te chamava Wellington. Ah, Errington. Ela falava assim, Errington, Errington. Mas daí esse apelido eu ganhei quando eu fui para São Paulo, com 17 anos. E daí, que sempre era uma questão, né? Errington, eu falava, as pessoas falavam assim, hã? O que que é? Tom, é mais... E daí, mas nunca tive um apelido. E daí foi em São Paulo uma amiga... Na faculdade, a primeira semana de faculdade, ela falou, eu falei, meu nome, ela falou, acho que não vai funcionar. Ele é Tom, Tom, vai, gostei, é simples. E daí virou Tom, daí é, hoje é Tom. É até estranho, às vezes, quando alguém me chama pelo meu nome. Já incorporei, já. Bom, Tom, como é que um publicitário se transformou num ativista que promove conversas sinceras sobre viver e morrer? Vamos começar por aí? Vamos, acho que é um bom ponto de partida. Na verdade, não foi algo que eu planejei, eu pensei, obviamente, nunca na vida eu imaginei que eu ia fazer o que eu faço hoje. Então não foi uma coisa assim, vou pensar e fazer. A vida me colocou nesse lugar, acho que por causa das minhas perdas, por causa das mortes que eu tive, dos lutos que eu vivi, que eu vivo, eu entendi a importância que tinha, para quão importante era falar sobre esse assunto. O quanto que para mim teria sido diferente, por exemplo, quando a primeira morte que eu tive, que foi a morte da minha mãe, onde eu não sabia nada sobre isso, sobre que era possível ter autonomia de ser protagonista do processo, de poder falar sobre as escolhas, de poder falar o que eu quero, falar o que eu não quero. Então eu lembro que quando minha mãe estava internada, já na UTI, numa fase muito crítica, de a médica perguntar, então a gente vai ter que entubar, sabe, de colocar algumas informações para a gente, decisões que a gente não tinha informação para saber se era o correto, se era o que a mamãe queria, até onde a gente iria. Então eu falo que naquele momento, dentro daquela dor e tudo mais, tinha essa impotência e de estar refém daquilo, de colocar na mão de um grupo de médicos, eu não sei quem eram, que eu não tinha a menor relação, uma das coisas mais valiosas da minha vida é colocar na mão deles, decida você. Mas eu não entendia, não sabia. Para mim aquilo fazia parte do pacote da morte. Ah, é isso, a gente vira refém, a gente não decide, eles decidem. E daí, nesse paralelo, eu já estava acompanhando um primo nosso, primo irmão, assim, que estava vivendo um câncer e já estava num estágio muito avançado. Então, jovem. E eu comecei a me aproximar muito mais dele. Indo na casa, indo no hospital e pelo WhatsApp, de ter conversas que eu fui entendendo que eu conseguia ter e que ninguém estava tendo coragem de ter. Como fazer perguntas para ele, você está com medo de morrer? E fazer a pergunta e falar, desculpa. Ele, não, eu quero falar sobre isso, ninguém está falando comigo sobre isso, eu preciso falar, a morte estava chegando. Então você foi automático, você está com medo de morrer e depois você quis retirar, porque, né? Eu não sabia, eu nunca tinha feito isso. Mas era o que você queria falar, né? Eu queria saber dele, mas eu queria saber não como uma curiosidade minha. Era como você está se sentindo, era um interesse genuíno nele, no sofrimento dele. E não assim, tipo, ah, ele está com vontade de morrer. Não, era sobre ele. E eu vi que quando eu tive coragem de fazer essas perguntas importantes, a gente abriu conversas que ele estava precisando ter, então trazia conforto. Então, para mim, mesmo com os meus pais já idosos, para mim sempre teve uma questão muito mais assim, do conforto. Como é que eles não sofrem? Como é que eles podem não sofrer? Mais do que a morte, era como é que eu posso fazer com que o processo seja confortável. Mas isso já antes da morte da sua mãe, você já estava em contato? Já tinha. Já, na verdade, a questão da morte, eu sempre tive medo desde pequenininho. Isso que eu queria. Morria de medo isso. Da Vamos morte. Vamos lá para trás para saber de onde que veio esse seu interesse, né? Já morria de medo. Você sabe que eu acho que do que a gente tem medo, a gente acaba encontrando. Isso. Porque a gente ouviu isso de você, no que a gente assistiu, e isso... mexeu muito comigo. Entendi. Porque parece que você muito cedo, mesmo sem saber o que estava acontecendo de verdade, você já foi tomado por essa, total. Esse,
esse sentir a morte, né? E você era muito jovem, a sua mãe nem morreu naquele momento, né? Ainda viveu muito, mas isso já começou a tomar um poder na sua vida, né? Isso aqui era de uma questão, era um poder, mas era um lugar de medo e não de conversa. Então eu lembro certinho da primeira vez que eu tive consciência que minha mãe podia morrer. Ela me chamou no quarto. É que essa história que ela lembra, ela falou, então, daí me chamou no quarto e mexendo no armário, eu consigo ver ela mexendo no armário e falou, olha, a carteirinha da POSP, que ela era professora, né, tá aqui tem o seguro, caso eu morra, o seguro, o velório, aquelas coisas. E eu lembro de ter ficado, como assim minha mãe morrer? E ter ficado meio chocado com isso, e tá bom, só falei tá bom. E também não falei, não chorei, e daí eu me lembro, todo Natal, pra mim era uma coisa estranha, eu gostava muito e ao mesmo tempo eu ficava muito triste. Então no Natal, todo Natal eu chorava muito, abraçava meus pais e chorava. Você pensava, pode ser a última vez? Mas eu fui entender isso depois que veio cair a ficha na terapia, que era assim, acho que é o último Natal. Acho que é o último, desde pequenininho, porque minha mãe falou que ia morrer, então acho que é o último. Então era meio que, não foi o último, porque até pro ano passado achei que seria. Então, não foi o último, que bom, mas vai ser o próximo. Então era essa agonia a vida inteira. Até que o último Natal que eu passei com os meus pais, ainda não estava... Eu olhei para minha mãe, eu me lembro dela andando na grama, meio frágil, assim, eu olhei e falei... Eu acho que é o último ano. Mas aí não mais com o olhar do medo. Tipo, era o olhar de falar... Acho que vai ser chegou o último a ano. Último ano. Então já estava, isso estava rondando a minha vida sempre. E daí quando eu vivi a morte dela, muitas coisas que eu não sabia, eu vivi. E daí com o Du, meu primo, eu fui entendendo a importância, quanta coisa eu poderia ter conversado com a minha mãe, quanta coisa a gente poderia ter feito diferente. Mas eu não vivo a culpa por isso, porque eu não sabia. Então aquela pessoa, naquele momento, ela tinha aquela capacidade. Hoje eu não faria a mesma coisa. E tudo isso te preparou para a missão que você total. Tem hoje, né? Foi ela que abriu isso, dá essa experiência. Até que você já intuía de alguma forma a missão que viria total. No futuro, né? Total. Acho que foi uma coisa totalmente intuitiva mesmo, não foi planejado, por isso que eu falo, não foi planejado. E daí com o Du, a gente foi tendo conversas muito importantes, assim, de ajudar ele a pensar, de ajudar ele a olhar para a vida que ele já tinha vivido, sabe, de legado que ele estava deixando. Que não acabava. E ele tinha quantos anos? Ele morreu com 41 anos. Ele foi diagnosticado com 38 e morreu com 41. 38 para 39 e morreu com 41. E daí, no finalzinho da vida dele, que eu descobri cuidados paliativos. Eu sabia cuidados paliativos, sabia que tinha, mas não sabia direito. De repente eu cheguei nisso, que era cuidados paliativos. E daí eu fui atrás da equipe para dizer. E cuidados paliativos é uma abordagem da medicina que fala sobre conforto. Tá. Dá conforto. Ô Tom, antes de você entrar no cuidados paliativos, que acho que vai abrir um campo grande, eu queria saber se você passou por três mortes que levaram você a mergulhar nesse mundo que você está hoje, né? Foram três mortes em 3 anos. Em 3 anos. No seu pai você já fez certinho? Certinho não. Não. Porque eu também não sabia o que eu sei hoje. Eu acho que poderia ainda ser melhor, no sentido de qualidade. Mas foi muito melhor do que foi com a minha mãe. Então minha mãe morreu, depois de um ano foi o Du, depois de um ano foi meu pai. Então com o Du, a gente já pôde dar mais qualidade de morte para ele do que foi com a minha mãe. E para o meu pai, muito mais. Por exemplo, acho que as grandes diferenças do meu pai e da minha mãe, que minha mãe, ela foi para a UTI. E ela teve que... Eu não sou contra a UTI, não é isso, mas... Você entregou realmente, a gente não participou das decisões. O meu pai, provavelmente, se fosse no fluxo normal, eles iam colocar ele numa UTI e ele morreria numa UTI sozinho. E na UTI não é o lugar para se morrer. Não é o lugar, né? Aquela coisa fria, aquela luz, aquele barulho, aquelas máquinas. Então, ele provavelmente teria feito coisas além do que ele precisava. E a gente questionou, falou, por que UTI? O que você vai oferecer para ele na UTI que a gente não pode ter no quarto? E o que você está oferecendo a gente não quer. Mas isso porque eu também já tinha conversado com meu pai sobre o que ele queria. Então, foi completamente diferente. Então, meu pai morreu no quarto do hospital, ele preferia em casa, mas daí não foi possível, também não tem isso, é o que é possível, para dar conforto, ele teria mais conforto no hospital do que em casa. Então ele morreu no quarto, em casa, no quarto do hospital, mas cercado da gente, da família, eu, meus irmãos, meus sobrinhos, com ele, conversando com ele. Então isso foi uma grande diferença do que foi com a minha mãe. Então, outra coisa, quando o médico falou, teu pai não está evoluindo, eu acho que
já, aquela história, né? Começa a falar com os parentes e tudo mais. Eu entendi. Falei, é, eu também estou sentindo que isso está acontecendo. E daí o médico, na mesma fala, falou, acho que a gente pode começar a pensar em sedação. Eu falei, não. Por que sedação? Eu não entrei em desespero. Sedação, sedação é colocar, é dar um remédio. Vai colocar tipo, quase um coma induzido. Vai colocar ele dormindo profundamente. E tem os momentos que tem que ele chama de sedação paliativa. Que a pessoa às vezes está num grande desconforto e daí serve. Então não, tudo bem também a sedação, não é ser contra. Sim. Às vezes, inclusive a pessoa pode falar assim, eu não quero viver esse processo. Eu quero dormir. E deixar, isso não tem nada a ver com eutanásia, não tem nada a ver com matar a pessoa. É só colocar para que ela durma e não sofra, não tenha nenhum tipo de sofrimento. Mas às vezes a pessoa não está tendo um sofrimento, que era o caso do meu pai, ele estava bem, bonitinho, quieto na carta. E ele já falou, a gente tem que pensar em sedação. Eu falei, não. Ele está aqui, a gente chegava no quarto e falava, pai, cheguei, ele resmungava, aperta minha mão, ele apertava a mão. Ou seja, ele estava ali, por que vocês vão tirar isso da gente? Então isso foi uma grande diferença do que a gente fez com a minha mãe, entendeu? De não falar, não. E daí teve no último, tanto que quando eles falaram de sedar, foi numa sexta-feira, eu lembro certinho. Então daí a gente passou sexta-tarde, sábado, o dia inteiro com ele. Ele não se comunicava mais, mas ele sabia que a gente estava ali. Ele ouvia as nossas vozes, ele ouvia a gente conversando, ouvia a gente falar, ouvia a gente rir, ouvia a gente chorar, ouvia a gente. Então acho que isso traz um aconchego. Né? Não estou sozinho, não estou sozinho. E ele numa UTI sedado, lá, ele estaria sozinho. E para a gente foi importante de ir despedindo dele, sabe? E daí não, no domingo, daí ele teve uma sedação mais forte, que daí ele entrou em desconforto, começou a entrar em desconforto. Físico. Físico e tudo mais. O que eu faria diferente? Acho que daquele, muito do que era aquele desconforto era pra parte do processo. E eu não tinha, e no hospital não tinha tanta gente que sabia cuidar. Então ele poderia ter sido mais confortável ainda do que foi. Porque eu também não sabia tudo que eu sei hoje. E ainda tenho muito a saber, entendeu? Mas assim, a cada experiência, e a cada ano de estudo e de experiência que eu tenho com pessoas, eu vou aprendendo que pode ser melhor. Mas eu pude, eu falo assim, eu pude ajudar a mudar. Não é questão de nada, não morte, né? Porque todo mundo vai morrer. Mas ajudar os processos de morte, por causa da experiência da minha mãe, que a gente não pôde atuar de muito, com o Du já teve uma atuação muito maior e com meu pai muito maior. Eu acho que também, né, com o Du, que a gente viveu, e daí eu já estava me envolvendo, conversando com a minha família sobre isso, eles também estavam mais abertos para quando eu questionava as coisas, de aceitar como não vamos para a UTI. De entender que é sobre qualidade, não é a cura a qualquer custo, não é salva a vida. O que acontece hoje, às vezes é uma busca assim, faça tudo que puder. Só que às vezes essa faça tudo que puder tem um preço muito alto, e o preço financeiro muitas vezes. Mas não só isso, um preço, primeiro, de maltratar demais a pessoa, de colocar a pessoa numa UTI e fica cheio de tudo, prolongando uma coisa que eles já sabem que não vai ter chance de acontecer, e causando muito sofrimento emocional com todo mundo de ver aquela pessoa sofrendo. Então, você pode mudar isso. E de novo, eu não sou contra nada disso, é só saber a que propósito tem, se faz sentido, se faz sentido aplicar aquilo naquele momento ou não. Tom, vamos falar então dos cuidados paliativos, que até pouco tempo, a Adriana e eu, a gente comentou agora há pouco, nós imaginávamos que fosse nos instantes finais, nos dias finais, né? Mas não precisa ser assim. Não precisa. Cuidados paliativos, pela Organização Mundial de Saúde, é uma abordagem médica para uma pessoa que está vivendo uma doença grave que ameaça a vida. Essa é a definição. A definição, tá? Então é uma abordagem médica, no sentido porque ela é multiprofissional. Então ela não é nunca por um profissional só, então ela é por um médico, por um enfermeiro, por um psicólogo, nutricionista, fisioterapeuta, um capelão que vai cuidar da parte espiritual, ou seja, uma equipe que vai cuidar daquela pessoa como um todo. E o foco dos cuidados paliativos não é curar aquela pessoa, é cuidar daquela pessoa. E cuidados paliativos pode acontecer em paralelo ao tratamento curativo. Por exemplo, uma pessoa está com diagnóstico de câncer, acabou de receber. É uma doença grave que ameaça a vida. Muitos cânceres com alta chance de cura. Mas uma mulher, na hora que ela recebe um homem, o diagnóstico, ele já fala, vou morrer. Vem esse medo, vem tudo isso. E o tratamento do câncer, ele é agressivo. A quimioterapia é agressiva. Então, cuidados paliativos vai ajudar a pessoa a atravessar esse tratamento com mais qualidade. Ela pode evoluir e realmente se curar. E daí, para tudo. Mas também ela pode evoluir.
E daí chega um momento que aquele curativo, talvez ele vai perdendo o papel, e é muito mais importante o paliativo, que é da qualidade, da conforto. E o cuidados paliativos, ele vai cuidar da dor física, de todo o incômodo físico que a própria doença e o tratamento promove. Então, a quimioterapia tem muitas reações. Então, o médico vai olhar assim, como é que a gente vai cuidar desses sintomas? Então, às vezes, eu posso preparar a pessoa antes para ela fazer uma quimioterapia, que vai diminuir o enjoo, vai diminuir um monte de coisa, e cuidar disso depois. E além de cuidar da parte física, as dores físicas, vai cuidar também das dores emocionais, das dores espirituais, das dores sociais, né, da família, tudo que aparece. Então, a equipe está disposta ali a ouvir a pessoa e cuidar dela da sua integralidade, ela por inteiro. E não foco na doença do câncer do tratamento. E não é só para câncer, eu estou falando muito câncer, mas toda doença grave que ameaça a vida. Por exemplo, Alzheimer, alguma doença degenerativa e tudo mais. Então a gente fala mais de câncer, mas todas essas doenças têm. Então ele traz isso, de coloca o paciente no centro e também os familiares. Porque quando uma pessoa adoece, todo mundo adoece junto. Sim. De uma certa forma. Então, como é que eu cuido disso tudo? Quais as conversas que não estão acontecendo e que eu vou facilitar para que ela aconteça? Que nem com o Du, eu tive um papel muito de exercer essa parte de fazer conversas que não estavam acontecendo, que eram difíceis de acontecer. Você foi o catalisador. Catalisador, de preparar uma pessoa aqui, preparar uma pessoa ali, né, não sei o quê, e abrir essa conversa para que todos entendam aquilo que está acontecendo. Então, é abrir esse espaço de cuidado. Então, cuidados paliativos fala sobre isso. Tá? E cuidados paliativos ainda tem poucas pessoas no Brasil, poucos profissionais que trabalham. Já existe há muito tempo, mas com poucas pessoas fazendo. E a gente está no movimento infinito, que é o movimento, né, que eu criei, de dar visibilidade para isso. Porque cada uma dessas pessoas que está nos ouvindo, quando elas estiverem nessa situação, chegar para o médico e falar assim, cadê a equipe de cuidados paliativos? Então, acho que a primeira coisa é isso, que o meu trabalho é trazer informação para que as pessoas falem, cadê a equipe de cuidados paliativos? Ou profissionais de saúde que também estejam nos ouvindo, que falem assim, eu preciso saber mais sobre cuidados paliativos. Tom, mas aí eu pergunto para o médico, cadê a equipe de cuidados paliativos? Ele falou, não sei. Como que eu começo essa busca? Porque tem poucos da internet. Na internet. Cuidados paliativos que está crescendo, onde eu encontro, é uma busca. Infelizmente, ainda a gente não está em qualquer lugar. No infinito, é um lugar, é um hub. Você não tem lá uma lista de contatos? Não, mas a gente tem, mas a gente sempre recebe, por exemplo, agora que a gente está aqui em São Francisco Xavier, sempre chega para mim, eu preciso de alguém em São José, e daí eu vou atrás. Eu tenho uma rede de perguntar para as pessoas, acionar, uma pessoa ajuda a outra. Então é sair pedindo, mas o problema é que a gente não sabe nem que pode pedir. Exatamente. Então esse que é o primeiro ponto, ou para cuidados paliativos. Outra resposta que talvez as pessoas escutem, o médico fala assim, tá cedo, não precisa de cuidados paliativos. Imagina, não precisa. E daí você vai falar assim, não, eu quero cuidados paliativos. Porque ainda esse médico, ele acha que cuidados paliativos é só na hora que a pessoa está morrendo. Cuidados paliativos é na hora que a pessoa está vivendo uma situação difícil, enfrentando uma doença que ela pode vir a morrer. Sim ou não, mas é sobre ajudar a pessoa a atravessar isso. Então, desde que o médico fale assim, não, mas eu queria conversar com uma equipe de cuidados paliativos. E talvez, se o médico não está aceitando isso, talvez ele não seja a melhor pessoa para cuidar de você. Sim. Porque ele está focado só naquele teu órgão, só naquele tratamento, e não você como um todo. Porque quando você fala assim, eu quero cuidados paliativos, o que eu estou falando? O que está por trás disso? Eu sei que tem alguma coisa que pode me ajudar. Eu estou falando assim, eu não quero sofrer. Eu quero alguém que vai me escutar. Eu quero alguém. É isso tudo que está por trás dessa resposta, dessa pergunta. E se o médico fala assim, não precisa, ele não está te ouvindo como um inteiro, como um todo. Ele não está te olhando como um todo. Então talvez. E assim, a gente precisa de grandes especialistas que vão cuidar daquela doença da melhor forma possível. Mas não é um ou outro, é caminhos paralelos, complementares. Ô Tom, e não existe uma fórmula, não existe um jeito certo de executar esse tratamento paliativo, né? Uma coisa pronta, né? Cada paciente, cada família vai requerer alguma coisa, não é isso? Sim e não. É. Na verdade, assim, existe sim que é cuidados paliativos, é muito estudo. Primeira coisa, base de um profissional que trabalha com cuidados paliativos, saber muito cuidar da dor, manejo de dor. A gente fala manejo de dor. Saber usar muito bem opioides, usar morfina, usar, porque assim, se você está com uma dor física, eu não posso falar assim, mas é da doença, é do câncer, é da químio, ou eu dou uma desculpa. Não,
você está com essa dor, eu vou achar a melhor forma para cuidar dessa dor. Então tem um aspecto técnico muito importante. Então isso todo médico tem que saber. Deveria todo médico, mas todo paliativista tem que saber de como que eu vou cuidar dos sintomas, como é que eu vou minimizar enjoo, como é que eu vou... Então tudo isso é básico, ele tem que saber tudo. Essa maleta do paliativista, ela é meio que igual para todo mundo. O nome é paliativista. Paliativista. É do médico paliativista, uma enfermeira paliativista, um psicólogo paliativista, ele tem uma especialização em cuidados paliativos. Uhum. Então nessa maleta, ela é universal. Ela tem que ter o máximo de informação técnica. É. Porque às vezes as pessoas acham assim, cuidados paliativos é só ser muito fofo, ser muito cuidadoso. É também. Ser humano. Da alegria. Ser humano, ser uma pessoa humana. Mas eu preciso de muita experiência técnica. Eu não posso nunca falar assim, ah, mas essa dor faz parte. Não, me fala sobre essa dor. Como que eu vou cuidar dela? Então é isso que eu falo. Daí que é individual, daí vai a parte individual. Então por isso que eu falei assim, não. Uh-huh. A primeira parte, ela é uma base que todo profissional de saúde tem que saber. Tanto técnica de remédios e tudo mais, também como se preparar para ter conversas. Para ter coragem de perguntar, porque é uma questão assim, primeiro eu faço a pergunta, como eu fiz pro meu primo. Você precisa ter tido uma experiência, hein? E depois sustentar a resposta. Porque uma coisa eu pergunto para a pessoa assim, você está com medo de morrer? Ou a pessoa vem e fala assim, meu, eu quero morrer, e o que a gente faz? A gente não escuta, a gente fala assim, imagina, você é forte, você tem que ter fé, acredita em Deus, vai lá, ou seja... Você botou a sua crença escutando, em cima da do outro, né? E eu não estou escutando, eu estou falando assim, para de pensar nisso. Não, é escutar, falar... Fala mais sobre isso. Sim. Fala mais sobre isso. O que é esse medo? O que é essa dor? O que está te incomodando? O que mais te dá medo? Fala mais. Eu não consigo imaginar. Ou eu também, eu acho que eu também queria isso se você estivesse no seu lugar. Eu te entendo. Me fala mais. Então, é saber fazer a pergunta e saber sustentar a resposta. Para depois fazer mais uma pergunta. E daí sustentar a resposta. Para você ir num lugar... De que a pessoa fala assim, me enxergaram. O Du, ele falava assim, os médicos não me enxergam. Eles sempre acham que eu estou melhor do que eu realmente estou. Isso que você está falando, você fez algum curso, ou é a sua prática, sua experiência que levou você a conseguir falar isso que você está contando para nós agora? Eu fiz alguns, eu acho que eu tenho isso naturalmente, de realmente interesse, curiosidade na pessoa, mas eu fiz alguns cursos de escuta, de conversa. Eu faço muito trabalho com um grupo de específico. Então, primeiro eu fiz uma formação de conversa, de escuta. E depois eu fui me especializar. Eu fiz um curso em cuidados paliativos, como ouvinte, porque eu não sou um profissional da saúde, né? Eu sou da área da comunicação. Então, eu fui fazer cuidados paliativos para poder falar, porque hoje, esse meu trabalho de ativismo, eu sou um porta-voz disso. Então, eu tenho que falar com propriedade. Então, eu fui fazer um curso de cuidados paliativos. Eu fiz uma especialização em luto, então eu fui buscando ferramentas, mas começou tudo de uma forma intuitiva. Então é meio a soma do que eu sou com o que eu fui complementando, porque como eu disse, eu não escolhi fazer isso, foi acontecendo. Você não escolheu conscientemente. Conscientemente, mas não foi racionalmente. Mas de repente eu estava tão presente, eu falava, não tem nem como sair disso. Como. Daí eu falei, então eu preciso... Você permitiu que viesse. Permiti, falei, então eu preciso buscar mais informações. Daí eu fui atrás de informação e sigo fazendo isso, né, cada vez mais. Então é essa a resposta. E daí quando na parte individual, assim, eu preciso te ouvir. Qual que é a tua biografia? Qual que é a tua história? Então, por exemplo, tem uma coisa que é muito interessante, que tem um termo que as pessoas falam, é o círculo do silêncio. Você já deve ter vivido isso ou conhece alguém, por exemplo. Tem uma pessoa que tá doente, ou o pai, a mãe, alguém que está doente. E daí todo mundo em volta fala assim, conta. Tenta esconder da pessoa o que está acontecendo. E a pessoa sabe, a gente fala assim, o silêncio grita, né? Tipo, então por que você está com essa cara toda inchada, com o olho inchado, você não está dormindo e está todo mundo, e a gente entra, aqui está aquele climão, que dá para pegar no ar, assim. Tá ali. E todo mundo fica prevenindo. Eu tenho relatos de médico que muitas vezes assim, tipo, daí tá na consulta médica, daí a pessoa atrás, o familiar tá aqui e o paciente do lado. Ela fica assim. Tipo, o cara do lado. Eu tenho um médico americano que eu trouxe ele pro Brasil uma vez, ele contou na palestra dele que a menina chegou e falou assim, não conte pra minha mãe que ela tem câncer. Ele falou, mas ela faz o tratamento há 3 anos aqui, que tem uma placa, Centro de Tratamento do Câncer. Ela não sabe ler? Ela sabe. Então é isso. Então a equipe vai ajudar as pessoas a ter esse conforto e respeitar a história, porque pode ser isso aí.
que aquela pessoa, ela foi assim, por exemplo, um casal de idosos. Muitas vezes, quem toma a decisão é a esposa. Já aquela dinâmica dele da vida inteira. Ela que vai decidir o que eu vou fazer, que roupa que eu vou pôr, o que eu vou comer. Às vezes tem casal que tem essa dinâmica. Então, talvez ele fale assim, eu não quero saber, fala com a minha mãe, fala com a minha mulher. Isso é autonomia. Eu não preciso daí forçar, não, eu vou te contar o que você tem. Não, mas é perguntar assim, o senhor quer saber o que o senhor tem? Amanhã vai receber os resultados. O que eu faço? Eu converso com o senhor. Já é uma forma de entender o que aquela pessoa queira. Eu não preciso falar assim, você está morrendo e amanhã... Não. Nós fizemos os exames, vai chegar amanhã, o que eu faço? Converso com o senhor mesmo, o senhor vem, eu falo com alguém. Ah, não, fala com a minha filha, ela que resolve. Ali eu já estou respeitando quem é essa pessoa. E outro momento também é assim, eu não conta nada para a pessoa. Eu falo, mas como é que foi essa pessoa, a vida dela? Ela foi uma pessoa que tomou as decisões? Ela tomava frente, ela que fazia as perguntas, ela que decidia? E você vai tirar esse direito dela agora, no final? Você vai reduzir ela à doença? Ela foi essa pessoa ativa, ela foi sempre que tomou decisão. E agora vocês vão falar para mim, você sai que a gente vai decidir? Dá o direito de escolha para ela. Ela pode falar daí. Não, eu não quero participar disso. O que eles decidirem, eu decido. Ou não, eu quero participar. Sim. E a palavra é dela. Uhum. E por exemplo, dela falar assim, eu não quero mais fazer esse tratamento. Cansei. Cuidem de mim só. E quando a gente fala assim, cansei, não quero mais fazer o tratamento, não tem nada a ver com a eutanásia, que é promover a morte. É só não prolongar a vida. Então a gente vai dar conforto, que cuidados paliativos vai fazer isso. Então assim, a gente não vai fazer nada com foco em curar, mas sim de cuidar. E deixar que o processo da doença, o percurso da doença, aconteça naturalmente. Só que a família tem que aceitar isso também. E pode ser que seja difícil. Então a equipe vai ajudar todo mundo a entender isso e aceitar. Respeitar. Porque quem está vivendo essa experiência é o paciente. Impacta toda a família, impacta. Mas eles têm que aceitar. Que é o processo, não tem escolha. E aí a família inteira precisa dos cuidados total. Paliativos, porque às vezes você escuta o marido falar, não, eu não quero me tratar. E aí isso. Eu fico, como não quer? Como não quer? Você vai me deixar sozinho? Isso. Você vai me abandonar? Que egoísta. Que, né? Isso. Então, cuidados paliativos, ele cuida da família. Da família inteira. Da família. Inclusive no luto. Tem uma participação também no luto. E quanto melhor as conversas acontecem nesse processo, as escolhas, quanto mais é respeitado isso... que fala assim, ele foi bem cuidado, a gente fez o que ele quis. Quando tudo isso está presente, a tendência é que o luto seja mais saudável, ele seja menos traumático. Porque o luto é um processo natural. A gente vive o luto porque quando rompe um vínculo, a gente perde o vínculo com uma pessoa que a gente ama, com um animal, com um projeto, um emprego, uma mudança de cidade. Tudo isso pode manifestar o luto, quando eu rompo esse vínculo. E daí ele se manifesta por vários sentimentos confusos. E muitas vezes contraditórios. Que delícia que eu estou aqui agora, mas que saudade, que dor, que tristeza daquilo que eu tinha. Estou muito triste porque essa pessoa morreu e ao mesmo tempo estou aliviado. Sim. Eu estou com raiva e eu estou com um amor profundo por Deus. Eu estou com muita raiva de Deus e é um processo. Ele é natural e é confuso, é uma grande montanha-russa que acontece. Só que... o que eu venho observando cada vez mais, se a pessoa permite, tem essas conversas e cuida muito bem da pessoa, o luto dela tende a ser mais saudável. Porque ela está em paz, ela não tem pendência, ela não tem arrependimento, ela não tem, será que eu fiz a escolha certa? Será que eu tomei a decisão correta? Então se eu converso, que é o que o infinito faz, é de promover essas conversas sinceras em vida. Para que eu não tenha dúvida, não, minha mãe queria isso, meu pai queria, meu esposo, minha filha, era isso que era importante para ela. Eu respeitei ela. Tem a ver com respeito, com dignidade. Daí o luto fica mais saudável. Sim. Estou falando que não tem tristeza e dor? Mentira, tem. Vai ter. Só que também vai ter outros sentimentos juntos. Não só isso. Por isso que é saudável. Ele é cheio de tudo isso, mas vai ter muita gratidão por ter vivido aquilo. Muitas relações se aproximam na fase final de vida. Então daí tem muita gratidão, tem muita intimidade, conversas importantíssimas acabam acontecendo só no último momento da vida da pessoa, que as pessoas nunca tiveram. Então traz intimidade, pertencimento, conexão, amor, dor, tristeza, raiva. É o grande pacote. Mas eu vejo que é tudo para limpar, né? Uma total, carga que a gente carrega para poder realizar um potencial total, amoroso nosso, total, né? Total. Eu queria fazer uma pergunta, voltando lá na questão da morfina, que foi uma questão que mexeu muito comigo, com o Chico também. Uhum. Um episódio com o seu pai,
e que acho que você tem uma discussão com o médico, isso, porque ele falou que não podia aumentar a morfina. Queria que você contasse isso pra gente. Meu pai já, ele internado, já bem na fase que a gente chama do processo ativo de morte, ou seja, ele estava realmente nos últimos dias. Então existe um nome isso, é processo ativo de morte. A gente está morrendo, então é um processo. É quase, eu gosto de fazer essa relação com o parto. A gente está no processo ativo de nascimento. A mulher começa o trabalho de parto. E a gente tem um trabalho de morte. Sim. Que é todo o corpo começa a se preparar para essa desconexão, para essa final. Sim. Então começa todo esse processo. Então ele estava nesse processo ativo de morte. E que se a gente vive isso, ele é muito poderoso. O que acontece? A gente quer fugir muitas vezes. Faça tudo e não deixa aquilo acontecer naturalmente com conforto. Mas meu pai estava nesse processo. E daí a noite, que foi já na última noite dele, vivo, ele começou a ter muito desconforto da respiração. Porque a morfina, além de dor, cuidar da dor física, ela ajuda muito na respiração também. Ela tem um processo também de que ajuda na respiração para dar conforto. Ela traz o conforto na dose correta, na frequência certa e tudo mais. Por isso que eu falei que a equipe tem que saber. E eu sabia que ele precisava de morfina, ele estava entrando em desconforto. E eles davam um pouco, daí eu falava, ele precisa de mais morfina. Não pode, né? Daí uma hora eu chamei e falei assim, meu pai precisa de mais morfina. Isso era de madrugada no corredor do hospital, assim, eu falei, ele precisa de mais morfina. Ele falou, não pode, é perigoso. Eu falei, é perigoso por quê? Já puto, já que... Perigoso por quê? Ele vai morrer ou ele vai viciar? Porque esses eram os traumas da pessoa. Tipo, quanto a morrer, nós entendemos que ele já está morrendo. A gente só quer conforto. Eu não estou lutando contra a morte dele, estou lutando para ele ter conforto. Viciar não vai dar tempo. E isso é uma grande lenda. Não é lenda. Os opioides podem viciar. Tanto é que existe. Por quê? De onde vem essa lenda? Nos Estados Unidos, por causa das guerras e tudo mais. Porque as pessoas que daí cortaram os membros e tudo mais. Daí tem aquela dor fantasma. Daí começaram um consumo e também um descontrole emocional, por causa de todos os traumas, um consumo descontrolado de morfina. Então o consumo lá é um consumo como droga, que é diferente, mas a morfina e qualquer outro tipo de opioide, ela traz conforto. Então quando vocês, as pessoas que estão nos ouvindo, ouvirem assim, ai, porque ele está em morfina, olha que bom, então estou cuidando da dor dele, né? Não faça assim, ai, morfina, coitado, está morrendo. Não, morfina não é igual à morte. Morfina não está relacionada à morte. O que acontece? Como a gente ainda, muitos profissionais, sabem cuidar muito pouco, manejar a dor muito pouco, às vezes ela entra só no final da vida. E não é necessário, ela pode fazer parte da vida da pessoa em tratamento com uma boa dosagem correta que vai trazer alívio. Então ela não tem a ver com... E a morfina nem é o mais forte dos opioides. Existem outros opioides ainda mais fortes. O que não pode é deixar a pessoa passar dor. Isso que a gente não pode aceitar. Você não pode aceitar a pessoa ter dor e ter esse sofrimento. Então você acha que pode acontecer com a morfina o que está acontecendo com a cannabis hoje, né? Que está sendo... É tirar o grande tabu. É um grande tabu, porque não sabe de onde veio. Porque quer dizer, eu estou falando de onde veio, né? Essa questão de... Porque a morfina sempre é dada no final da morte da pessoa, as pessoas acham que é ela que causa a morte. Não é que ela que causa a morte, é por causa do momento, do estágio onde que as pessoas ouvem a palavra morfina. Então não, morfina é um opioide com grande efeito para cuidar, manejar a dor. E ela dado da forma correta, fica tudo certo. Então é isso. Então a gente não tem que... Quando as pessoas muitas vezes falam assim, ai, tá na morfina, eu vejo caras assim, ai, tá na morfina. É como se, tipo, morreu. Não é isso. É para dar conforto. Ô Tom, uma outra coisa que eu ouvia também, por conta da época da minha mãe do câncer, é que se desse a morfina muito cedo, e ela ainda tinha um tempo de doença e tudo, não ia fazer efeito então e não ia tirar dor. É lenda também. É lenda porque, Tino, é de saber o manejo da medicação. Qual será... é a dosagem, a frequência, quanto que vai dar. E lembra, a morfina não é o mais forte. Existem ainda outros... Então fortes. Não tem um problema da tolerância, porque não vai ter tem. Outro mais forte. E pode, e tem uma questão que eles falam assim, a pessoa está refratária ao remédio. Que daí chega um momento que alguns remédios, não só morfina, às vezes até para tratamento psicológico, psiquiátrico e tudo mais, tem alguns remédios que a pessoa se torna refratária. Mas daí eu vou ter que achar um outro remédio. Por isso que eu preciso de um profissional que entenda disso para fazer. Mas não é todo mundo que vai passar por isso. Se ele é bem feito, por isso que assim, é preciso muito estudo, uma equipe médica que entenda disso. Mas o problema não está no tadinho do opioide, está no problema da pessoa que não sabe usar. Do profissional de saúde que não está sabendo usar.
e da família, que eu quero que mude aqui isso, que fala assim, não, morfina não, não, que entenda, que peça, fala, meu marido tá sofrendo, como é que a gente diminui essa dor? Não, isso aí é do câncer. Não, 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 eu sei que é do câncer, mas como é que a gente cuida dessa dor? Como é que cuida dessa dor? Ah, isso é do medicamento. Tá bom, como é que a gente diminui isso? Como é que a gente pode fazer para diminuir? Sim. Então, que a gente... Tem mais uma pergunta. Tem mais uma pergunta. Não é assim, ah, tá bom, não é o ponto final, é por causa da doença, é por causa do tratamento. Tá bom, e como é que a gente resolve? Como é que você... Qual é o que você tem na tua caixa de ferramenta para me ajudar? Se ele não souber, é porque ele não estudou o suficiente. Ele tá aquém da informação que já existe no mundo sobre isso. Então não é o problema da doença, o problema é dele, que ele não tem capacitação profissional para cuidar disso ainda. É meio rude falar isso, mas é real. Sim, mas só é que simples, essa falta de informação causa sofrimento nas pessoas. Uhum. Então o que eu faço bastante, eu converso com a sociedade civil como um todo. Muitos profissionais de saúde, e todo mundo, porque é aí que a gente vai fazer a mudança, de falar, quando eu estiver lá no hospital cuidando do meu pai, do meu primo, de um amigo, de falar, oh, essa dor não é. Ou quando eu estiver na frente do médico, falar assim, eu estou com dor, cuida da minha dor. Então a gente tem que meio que ser um... a gente pedir essa mudança, porque tem a mudança dos profissionais se formando, mas quanto mais a gente ajudar a pressionar como sociedade, mais a gente vai acelerar isso. Talvez você não saiba que você tinha esse direito, porque é verdade, eu não posso aceitar falar que é do câncer e não ter dor. Eu estou com dor, me ajuda a resolver isso, doutor. Uma coisa é a cura, outra coisa é isso que eu estou sentindo. Como é que você vai me ajudar? Ah, não sabe? Então eu vou procurar outro médico, talvez. E eu sei que existem, é difícil porque eu estou falando, existem poucos profissionais ainda no Brasil. Mas quanto mais a gente estiver inconformado e brigando mais, a gente vai acelerar. Porque eu sei que profissionais de saúde que trabalham com cuidados paliativos ainda não tem um número muito bom. Ainda é pequeno, comparado com o número da nossa população. Existem cuidados paliativos no SUS. Existem em alguns lugares que, com qualidade, muita qualidade. Então não é uma coisa só elitista. Mas é algo que a gente precisa saber que existe e que eu posso pedir, que eu posso solicitar, que eu posso reivindicar. Ô Tom, você atua em várias frentes, né? Você tem um canal no YouTube, você tem um Instagram... Você tem lá em São Paulo, como é que se chama o local? É, tem um lugar que eu faço um trabalho voluntário que chama Casa Paliativa, que eu faço um trabalho com familiares de pacientes que estão em cuidados paliativos, ou seja, estão enfrentando uma doença grave que ameaça a vida. Eu faço um grupo de apoio com os familiares. É, e daí eu dou palestra, faço treinamentos sobre conversa, sobre esse tema, faço muito trabalho com estudantes da área da saúde para falar sobre cuidados paliativos, falar sobre finitude, sobre morte. Porque eles vão viver, né? Um profissional de saúde, ele vai viver constantemente com a morte e não é falado sobre isso na faculdade. Não. Não? Muito pouco, assim. Ah. Não é uma coisa falada, é muito velada, é muito... Então, minha área de atuação é bem diversa, assim, sabe? Uhum. Acho que é difícil falar uma coisa, tem várias atuações. Você quer que eu coloque os contatos na descrição do vídeo? Você quer falar alguma coisa sobre... Sim. É, eu acho que um ponto de contato principal, acho que no Infinito, que é infinito.etc, no Instagram, ou então no site www.infinito.etc.br. Ali é onde a gente concentra todas as informações, então tem várias lives no nosso canal do YouTube, que é Movimento Infinito. Tem muitas horas de conteúdo, de entrevista com profissionais, com pacientes, com familiares, muitas conversas com profissionais de fora do país, daí tudo legendado, então tem muito conteúdo. Tudo legendado, que legal. Quando é internacional a gente tem legendado, então tem muita informação nesse caminho do infinito, assim, acho que ali é um bom caminho para começar legal. Se envolver com isso. Então, nós estamos aqui em São Francisco Xavier, acho que vai começar a chover daqui a pouco, né? Vocês estão escutando o barulho da cachoeira lá ao fundo, essa mata maravilhosa ali atrás do Tom. E eu queria que você falasse desse espaço aqui que você tem, não sei se são duas ou três casas, né? Uhum. Que recebem pessoas para um cuidado paliativo? Na verdade tudo começou assim, eu mudei para cá, para São Francisco Xavier, sou de São Paulo, há um ano e meio, para mudar durante a pandemia, que seria um refúgio, acabou sendo a minha morada, hoje eu estou aqui há um ano e meio. E daí surgiram umas casinhas próximas a mim, e eu gosto muito da história de reformar, decorar e tudo mais, eu comecei a fazer isso. Com o objetivo, então a gente aluga essas casas, então tem Vila Infinito,
é vila.infinito.etc. Mas sem um acompanhamento profissional, né? Não, então, originalmente é o aluguel das casinhas. As pessoas podem alugar e vir se hospedar aqui. Qualquer pessoa pode vir hospedar. Tipo, mas o Airbnb. Como você tem esse trabalho, acabou atraindo esse público. Daí eu não tenho. Daí eu ofereci. Eu falei, eu tenho essas casas, esse lugar, essa montanha, que eu falo a cura da montanha, que é uma coisa maravilhosa, de trazer os pacientes para vivenciarem isso aqui. Então a gente oferece. Então eu tenho uma parte, um aspecto social do meu trabalho, que é oferecer diárias aqui como cortesia para pacientes que estão em cuidados paliativos. Então eles vêm e passam alguns dias, ou com seus familiares, ou com os amigos, sem custo nenhum. Na verdade, as pessoas que alugam as casas, desse custo eu reverto para as diárias, para as pessoas. Então a gente já recebeu vários pacientes aqui que vêm e eu falo a cura da montanha. E é impressionante, assim, eles ficam 3 dias, 4 dias. O quanto que esse contato com a natureza, de sair da rotina, impacta, assim, profundamente, fisicamente. Primeiro, assim, de ouvir relatos de pacientes de... Chegou o paciente tomando um opioide. No dia seguinte, reduziu, assim, muito ou não tomou, só pelo contato com a natureza. E de estar feliz, de estar alegre, de estar dançando, de estar sorrindo com a família. Eu falo, né, que assim, o nosso objetivo é criar memórias, morrer com memórias e não sonhos. Então aqui eu sinto que a gente está promovendo para as pessoas que elas criem memórias, que elas lembrem, ah, lembra daquela viagem que a gente foi com a mãe? E não, a gente queria ter feito aquela viagem e a minha mãe morreu. Não, a gente viveu isso. Então aqui é um lugar de criar memórias. E eu falo que é para quando o corpo precisa de um pouco mais de alma. Porque o corpo desses pacientes estão muito judiados, tanto pela doença como pelo tratamento. E quando eles vêm aqui é um contato, conexão com a alma e com esse abraço, porque aqui a gente tem essa montanha na frente aqui, que é um cinturão, né? Um abraço, assim. E as pessoas, é impressionante, assim. E hoje o que a gente faz é oferecer o espaço. Elas estão aqui celebrando, eu não ofereço ainda nenhum tipo de tratamento, de terapia. O que acontece é assim, algumas pessoas agora da comunidade estão sabendo e vêm e oferecem alguma coisa, uma dinâmica, uma massagem. Outro dia, tem um amigo daqui, o Chan, ele tem um espaço incrível aqui, tem vários cavalos. Ele falou, quando você tiver pacientes, venha. Então outro dia eu fui com 3 pacientes, a gente foi fazer um passeio a cavalo. Mas isso são coisas que vão acontecendo. Que legal. O que o projeto social da Vila Infinito é, as pessoas alugam as casas, elas podem passar, que nem muita gente agora no Natal, Réveillon, alugando como Airbnb, também a gente vai para o Airbnb, mas sabendo que parte do que ela vai estar alugando é para oferecer para pacientes e familiares que estão em cuidados paliativos, para que eles venham aqui. Muitas vezes eles vêm entre tratamentos, assim, acabou um ciclo de quimioterapia, eu tenho um intervalo para começar uma nova, então eu venho aqui, um banho de natureza, um banho de cachoeira, uma caminhada. Ou muitas vezes eu já tive pacientes que não tem muita nem mobilidade, só de ficar sentado no deck. Só de ficar aqui. E esse deck é lindo, gente. Maravilhoso. Já tem um poder, assim. E é muito bonito as conversas que a gente tem daí com as pacientes e o que elas falam. A gente tem um caderninho, depois eu mostro com os depoimentos que eles deixam aqui, que a gente fala como é que foi para vocês. É lindo, é bem bonito. Então, não sei se a gente vai lá para dentro e mostra dentro? Esse espaço das casas, né? Vamos, vamos. Porque é bonito. Agora começou a chover mesmo, né? É. Vamos. Tem rápido nada. Então, Tom, essa é uma das casas. Tem nome? Tem, essa aqui é a Casa Rosa. Casa Rosa. É uma Casa Rosa. Por causa da cor, né? É por causa da cor. E virou, assim, eu falo que os nomes, eles acontecem. Não é que eu pensei, vou fazer a Casa Rosa. Ela aconteceu, eu olhei, ela falou, acho que eu quero chamar Casa Rosa. Todas são parecidas ou cada uma tem... Na verdade, porque assim, o que a gente fez aqui? Pegou casinha, aqui, por exemplo, era uma casa que estava começando a ser construída, estava abandonada, era só o bloco, estava meio caindo, inclusive, com rachaduras, e daí o Antônio, que é o dono das casas aqui que eu estou, ele falou, não, vou reformar, você tem interesse? Eu falei, tá bom, então vou alugar. E fui ajudando ele a pensar em como reformar a casa. Então, todo o conceito aqui é pegar o que já existe, muito simples, e dar o charme e abrir ela para a natureza, que foi isso que eu fiz, assim, fui quebrando paredes e portas e janela para... Quer ver, vem aqui, vem. Espera aí, essa moça que está aí do lado. Essa aqui é minha irmã. Parece que é ela que cuida das ela casas, que cuida, né? Minha irmã, Deise. Oi, tudo bem? É você que cuida das casas, Deise? Isso, eu que cuido. E você cuida das casas e você cuida das pessoas, aí? Das pessoas e de falar sobre o que é e tudo mais. Ela cuida. E ela foi uma mudança de vida, né? Que a gente não é daqui, a gente mudou para cá 1 ano e meio, pandemia. E quando eu comecei
isso começou a acontecer também, como tudo na minha vida, eu não planejo muito. Começou a acontecer, a casa acontecer, falei para ela, ó, tá nascendo esse projeto aqui das casas da Vila Infinito. Você quer vir, quer mudar de vida? Aí ela falou, ah, eu acho que eu quero. Daí ela... Então aqui é a Vila Infinito. Aqui é a Vila Infinito, é uma das casas da Vila Infinito. Você está há quanto tempo aqui, Deise? 6 meses. 6 meses. É, estou em adaptação ainda, né? Ah, tá em adaptação? É. Distanciamento de shopping e essas não, coisas? Não, não é de shopping, não. De shopping, não. O que você sente falta? Diz pra gente. Eu sinto falta de gente. Ah, é? É, porque aqui fico muito isolada, né? Mas é gostoso, eu gosto. Eu curto cuidar, de vir aqui cortar as plantas, arrumar a casa e tá sempre ajeitando. Eu gosto bastante. Fazer os bolos. Fazer bolo. Faz bolo. Então, quando os hóspedes vêm, você acha maravilhoso. Eu acho. Eu acho. Gosto quando eu desço lá pras filhas da Mantiqueira, que eu tenho com quem conversar, né? Mas eu acho que é uma mudança de vida bem radical, porque a minha formação é fisioterapeuta, eu tinha uma clínica, fechei tudo e vim embora. Uhum. Legal. Vamos mostrar a casa, então? Vamos. Vamos, venham. Quantos cômodos tem? Vamos perguntar. São 2 quartos, essa casa são 2 quartos. Nenhuma suíte, né? É. E o que eu fiz aqui foi justamente abrir esse espação aqui, assim, ó. Que ficou maravilhoso. Que era, aqui era um quarto, aqui era um banheiro, a gente abriu tudo pra fazer isso aqui e abriu essa portona aqui. Nossa, isso aqui é maravilhoso, né? De ter essa porta pra montanha, que antes era só uma janelinha. Então a gente abriu aqui tudo, abriu. E ó, eu achei muito bacana que é pintado de branco, muito claro. Muito claro, leve, é. Que a gente faz. E todos os móveis são reutilizados, comprado, usado, nada novo. Tudo então, pintado por mim. É, ela que reforma. Mas não é cal, não, né? Você não... não, a parede não, não é cal. É latex. É. Esse móvel antigo e ela que reformou, pintou. Ah, é? Vocês botaram a mão na massa. É, mão na massa. Mão na massa. Coisa que a gente ganha de presente, coisa que acha no lixo, reforma. E tudo a gente ficou gosta bem muito gostoso. Disso. Agora, eu que gosto de cozinhar, essa pia aqui é maravilhosa. Essa pia, né? Essa bancada com essa pia. Essa de uma madeirona que a gente comprou aqui. E daí a gente, junto com o Antônio, que é o dono daqui, que constrói tudo, ele tinha essas mãos francesas. Ele tinha isso? Tinha jogada aqui. Nossa. Eu vou lá no depósito dele e ele fala, não acredito. E a gente faz tudo isso. Essa janela aqui, aquela foi uma cabeceira de cama, ó, que eu coloquei em cima. Agora aqui eu acho dos amigos. O máximo você lavar a louça, tendo essa pista. Gente, eu falo que isso aqui é luxo. É literalmente terapia, né? Fazer terapia. É terapia, fazer a pia. Lavar a louça aqui é uma terapia. Você sabe que tem um canal no YouTube que você conhece, tem terapia, tem incrível. Gosto dele. Então aqui é literalmente um lugar. E essa decoração, gente, que foi mais linda. Então eu faço isso. Eu acho que eu vou pegando as plantas aqui. Isso aqui é tudo daqui. Tudo daqui. Aqui é bambu daqui, eucalipto dali. Muita hortênsia que a gente samambaia, hortênsia seca. Então a gente vai pegando as plantas e colocando aqui tudo. No banheiro também tá cheio de planta, eu gosto de colocar as plantas. Banheiro tem planta? Jura? Tem as plantas. Eu entrei no banheiro e nem vi. Ah, seca, né? É, aqui ó, a gente põe as hortênsias ali e tudo mais. Legal, cimento queimado no chão e na parede do banheiro. Então daí tem 2 quartos, aqui é um quarto de casal. Nossa, bem gostoso o quarto, viu? Um quarto de muito casal. Bom, aqui. Isso aqui eu também estava jogado lá no depósito do Antônio, essa grade aqui, e eu fiz de cabeceira. E do jeito que tá, ó, a gente pegou, só lavou, ela tá meio enferrujada, nem fez nada assim. Tipo, porque eu gosto disso da história do que é. Conta a história da coisa. Da coisa, o que ela é. Então é tudo. Olha, essas janelas, eu acho elas horríveis, mas você sabe que eu nem reparei que era essa janela. Porque aqui tem tanta coisa bonita pra gente olhar que a gente não olha pra feio. E o que eu faço assim, é o que é. Pra mim tá sendo muito bom também de achar o bonito no imperfeito. Porque eu sou muito crica com essa questão de estética e tudo mais. E daí assim, essa é a alma dessa casa, ela é assim. Essa janela essa aqui tava jogada. É como se ela quisesse ser assim, né? Então, até quando antes era só essa janela de trás. Eu falei, Antônio, a gente precisa de outra janela. Ele derruba essa porra aqui e pegou o que tava jogado no depósito dele. E que fez é o resto de alguma obra. Pois é, muito legal essa coisa de ter 2 janelas, né? Que tem que cruzar a ventilação e tal. Amplia o espaço, né? E tem a ver com, assim, realmente utilizar. Eu posso ir na Leroy e comprar uma nova? Posso ir numa... Posso... Mas tá aí, por que não, sabe? Também tô aprendendo muito aqui isso. Da vida o que podia já morto. Já tá morto, mas eu penso muito nisso assim mesmo. A beleza, então assim, tem vazamento, agora tá com vazamento e o telhado.
e de você incorporar, porque a vida é isso. A é vida tudo é imperfeita, isso. Né? Ela é imperfeita. E daí é o que faz ela ser perfeita. Né? Eu acho que fica charmoso isso, sabe? Claro. Quando eu vou fechar a janela, não é tão fácil fechar, então me chama a atenção pra isso. Traz presença, sabe? De, inclui, né? Inclui. Assim, as portas, ele que faz, ó, faz, ele fez. Eu acho bonito. Sim, sim. Eu acho bonito isso. Eu acho que essa é a graça dessa casa. Dá pra ver que aconteceu isso, tudo, né? Tudo de você pegar e ressignificar. E é muito sobre esse trabalho que eu faço. Por exemplo, no luto, como é que você ressignifica aquela história? Como é que eu dou um novo significado? Então é isso, a gente tá dando um novo significado pra essa casa. Uhum. É, aqui tem duas camas. Ah, nesse aqui não entramos ainda, né? É, aqui são duas camas. Duas camas de solteiro. Não, não tem um guarda-roupa, né? Tem não, só a gente tem sempre os cabides. Cabideira, a pessoa bota a mala aqui. Aqui. Que também tudo aqui, banco feito aqui, que a gente faz. Ah, é? Você que fez, né? É. Você que fez? É. Nossa, que lixada. A Deus aqui pintou, a gente corta. Daí a ajuda do Pedro, que trabalha com a gente aqui, o Antônio, que tem a ferramenta, e a gente vai junto. Isso que eu, o negócio que eu mais gosto é isso que está acontecendo aqui. Dessa integração com as pessoas, que é o Antônio, que é o dono, a gente virou amigo de toda hora. Antônio, eu vou lá encher o saco dele, pega a sua serra, pega não sei o que, tem cá o Pedro, que também que cuida daqui da casa também, do jardim. O Pedro, vem cá, faz isso. Assim, eles são muito, muito gente boa, assim, muito querido, muito disponíveis. Então isso é legal, sabe? Sim. A gente estar junto com eles. Tem a Tainá, que é uma menina incrível, que faz a limpeza das casas. E que ela quer estudar, logo quando ela começou, ela queria, falou, quero estudar enfermagem. Eu falei, ah, daí tem a ver com... Tudo a ver, então, né? Eu apoio ela a estudar, dou uma maior incentivo para que ela vá para São José estudar. Então ela faz o curso. Daí ela mudou o horário, eu falei, pode ir, vem fazer a faxina à tarde. Porque é que a gente quer que todo mundo prospere junto e cresça junto. Tal. Então essa parte, para mim, é muito legal, assim, de ter contato com eles também. Escutei o Pedro e o Antônio, tem um ovo caipira, tem uma verdura. É, mais ou menos, mais porque ou eu menos. Moro aqui, mas tem o Pedro que tem a galinha dele, uma época foi morar ali na outra casa, e começou a botar vários ovos, então todo dia a gente lá ganhava em casa. Ovo caipira. Já aconteceu muito com a daí gente. Daí ela resolveu chocar os ovos. Daí nasceram um monte de pintinho. Então tem isso que acontece, assim, esse dia a dia aqui das coisas vão acontecendo aqui, que é muito bom. Que legal. Esse aquecedor funciona? Funciona. O antigo que era da sua clínica, não era desse? Era da minha clínica. Da clínica. Ela e funciona, gente. Porque aqui é frio, né? Por isso que eu fiz a lareira. As casas não tinham lareira, a gente fez lareira. Fizemos fogueira, né? Naquele deck, você não viu, naquele deck tem um lugar ali que eu abro um buraco, uma lareira secreta no deck. Ah, mas agora tá chovendo, né? Depois você dá pra mas mostrar. É bonito isso mostrar. Você tem o quê? Uma bacia de metal ali? Não, a gente fez o Pedro que fez, daí uma parte de pedra embaixo. Ah, pedra, tá. Vai ser tiro, o deck tá cortado, você abre, uma ideia do Antônio de abrir o coiso, e do Nuno, um amigo, e o buraco de pedra. Mas o deck é de madeira, né? É, mas não pega. Não. Não. Tá bem isoladinho. Tá bem isoladinho, não pega. Legal. Mas então essa que eu... Mas... Não, acho que olha aqui, tem uns espaços isso aqui daqui, é um lugar aberto em cima do banheiro que ele fez, daí eu fiz isso que vira meio que um depósito, e eu coloquei essas esteirinhas pra esconder um pouco. Pra quebrar, né? Mas era... Porque ele falou, vou fechar, eu falei, não, deixa aberto que vira depósito, então é isso. Eu, Antônio, a gente vai inventando, ele vai falando, eu vou junto. Isso é muito legal dos projetos. E se a pessoa vier pra cá e quiser um atendimento de fisioterapia, rola? Pode rolar! Eu ainda tenho algumas coisas que eu trouxe, né? Não, mas isso é maravilhoso. E eu faço massagem, pode rolar, sim. Isso é maravilhoso. O que ela faz aqui, muitas vezes, é receber, como ela é boa boleira, ela faz bolo e pão muito bem, não sei o quê, então ela faz os bolos e oferece para as pessoas. E tudo. Trabalha o corpo de várias formas. Né? Alimenta o corpo, a alma, a gente trabalha com tudo, né? Essa é a ideia. Entendeu? E aqui, ó, todas as coisas a gente meio que reforma, restaura. Já estava assim o forro dessa casa? Não, não, ele fez nessa reforma. Fez nessa reforma. Mas é que parece antigo, né? É. O jeito que foi pintado, ficou legal. E aqui antes era sala. Nessa mudança aqui era a sala e entrava por aqui. Daí vocês mudaram bem a casa. Mudamos toda a estrutura lá. Então essa aqui. Bom, lá fora a gente não mostrou ainda, né? Tem churrasqueira. Tem uma churrasqueira aqui fora. E o deck a gente mostra de fora porque tá chovendo, né? Eu vou abrir aqui. Ih, vai te chover tudo. Não, não tem problema. Aqui, ó, essa área que agora a gente tirou as mesas, mas tem a churrasqueira ali.
Tem uma bica que eu fiz ali para um banho gelado aqui na frente da montanha. Ali o espaço para churrasco. Ali a churrasqueira. Né? Tem essa rede que eu coloco aqui, que fica admirando aqui, ó. Depois você podia deitar nessa rede para fazer uma cena. Vamos fazer isso agora já, né? Aqui, ó. Ah, mas olha pra cá, né, fio? Quer ver sua cara? Cara de felicidade. Olha aqui, ó. Olha que maravilha. Aí sim, agora sim. Aí. Aqui, ó, só... Muito bom. Muito joia. Da Adriana. Amei! Quer morar aqui, mano? Não, eu quero fazer tudo que a Adriana faz. Ela sugeriu que eu faça uma oficina das coisas que eu tô fazendo. É, ela faz uma oficina de criatividade. É. As pessoas que estão meio tapadas que nem eu, meio travadas, vêm aqui pra abrir a caixa. Aí você já ganhou você viu gente pra conversar. Você viu aqui fora? Não. Porque ela fez um caminho de mesa. Eu tenho um monte de caminho de mesa. Vem aqui pra você ver. Vamos lá, mas é que eu vou aqui, te filmar. Dá pra ver daqui? Olha aqui. Que é? Era um caminho de mesa. Ah, isso! Gente, ela é muito danada. Amei. E eu tenho desses que eu trouxe do Nordeste. Mas a gente não tem a árvore ainda lá em casa. Amor, mas fazer? A árvore ainda virá a nossa terrinha que a gente vai, que vai ser a próxima, que vai ter um monte de árvore de fruta. Legal, vamos. Aqui, ó, lembra isso aqui? Sabe aqueles leques que tem? Virou uma luminária. Olha, que é um leque? É aquele leque de abanada. De abanada e de dourado virou. Então, essa aqui e aqui você pode criar casa um da janela. Casa da janela. Eu vou te mostrar o porquê da casa da janela. Então, vamos apresentar a casa da janela. Vamos começar pela janela. Então, e ela veio morar nessa casa. Essa casa da janela. Vamos começar pela janela, né? Pela origem. Aqui é a suíte, o quarto de casal. E. Olha esta janela. À vista. Então essa janela é um quadro. Eu falei isso no meu vídeo. Olha primeiro vídeo que eu fiz. Olha isso. A janela é um quadro. É um quadro. É. E essa também é para alugar como a outra. Também para alugar como a outra. Então aqui tem um quarto de casal. E daí tem os trabalhos da Deise aqui, uma cramela, reformou aquela cadeira. Banheiro. O banheiro. Aqui também tem uma janela que eu aumentei, ó, o banho. Aqui. Ah, isso é fundamental. É. Enquanto você tá tomando banho, você tá apreciando a vista. Total. Você tem a vista total. Total. Então era uma janelinha e eu abri e falei, não, precisamos de vista. Então eu abri aqui todo. Box, a gente colocou box em tudo. Aqui tem outro quarto. Dois quartos também tem essa. Dois quartos, só que aqui desse aqui tem três camas. Nossa, três camas, é mesmo. É. Também da nossa engenharia de conseguir colocar três camas, que a gente fez logo esse cordão aqui. Que não é muito fácil. Ficou não. Legal. É. E aqui também tem outra janela linda, que tem essa vista aqui maravilhosa da Araucária. Isso aqui é pra quê? Vou fazer uma mesa aqui fora. Ah, você vai fazer uma mesa uma aqui mesa fora? Aqui fora, é. Que legal. Aqui tá a madeira ali, tudo aqui vai fazer uma mesa, aqui eu vou fazer uma ducha também aqui fora. Quase que essa janela aqui podia se transformar numa porta-balcão, né? Porta-balcão pra começar. A gente chegou a fazer, daí falou, mas precisava acabar a casa, sabe? Que nunca acaba, vamos acabar. Ah, quando você começa a mexer... Uma coisa que a gente faz também que eu acho legal, isso aqui é um armário para as pessoas pendurarem roupa. Isso aí é bambu, né? É bambu, a gente pega o bambu, em vez de fazer um armário e tudo mais, a pessoa pode pendurar roupa. Olha esse banco que bonito. Também a madeira que estava jogada, tudo. Isso aqui é uma costaneira, né? Tipo. Não sei dizer. É. A gente lixou e pegou o pé e fizemos para colocar mala. Ah, eu gosto, isso aqui também eu fiz nas minhas casas. Esses puxadores, aqui, é. Porque não precisa ter chave, tranca, nada, né? Nada, então é isso. Cara, eu morei numa casa que não tinha, no banheiro, não tinha nem porta. É.
Bom, esses quadros aqui foram, eram presentes de uma amiga nossa para minha mãe em 75. Tava lá guardada na casa da minha mãe. Tudo tem história, tudo então. Tem história. Amor, olha aqui. Oi. Tavara de dente. Ela que dançou. Então, mas essa cadeira eu achei ela numa caçamba em São Paulo, cadeira jogada, daí eu peguei e pintei. Daí ela ficava no jardim, daí tava meio sem lugar, da Daisy, ela trouxe obra de arte. É. Tudo tem um... A beleza que vem da caçamba. É, mas é essa, caçamba. Sim. Essa madeira eu achei também no pasto. Nossa, achei senhora. Que era um quadro e virou um quadro. Ela parece um bicho, né? É, um jacaré. Parece um jacaré. É. Nos tempos de... Essa mulher de confusa. Com 20 mirando o jacaré. Não, é mesmo. Gente, é um jacaré. É. Olha que cesta maravilhosa. É. Você viu que a mesa é uma porta? Já foi uma porta, né? É, aqui os negócios. E o que, que as pessoas falam pra vocês quando elas entram em umas casas dessas assim? O que, que acontece com elas? Acho que um pouco do que a Adriana tem. Ficar... Que lindo, que ideia! Acho que isso aqui dá uma... Ao mesmo tempo que a gente, as pessoas relaxam e descansam, a gente dá uma coisa assim, eu quero fazer isso, eu vou fazer isso em casa. Então acho que as pessoas saem inspiradas também com ideias de eu posso fazer isso, eu posso reaproveitar... Então, mas tem uma coisa de as pessoas se sentirem muito em casa, porque a gente, é isso, assim, a gente quer deixar muito simples, é muito... E mostrar que é possível, não precisa, tá vendo, a nossa decoração é totalmente móvel, reutilizado, feito aqui, ou comprado ou achado no lixo. É isso que eu acho incrível, é você ter coisas novas com a sua criatividade, porque você fez virar novo. É. Isso aqui era um portão, que o Antônio um dia trouxe esse portão. Daí eu falei, Antônio, peraí, então vamos cortar. A gente cortou, soldou e pintou. Eu até brinquei, falei, vamos abrir uma loja de móveis reciclados. Isso aqui também, até coisa que a Deise fez. Ela me colou. Ela colou essa toalhinha, sei lá o quê. A cortina. A cortina também, virou coisa. Virou... E foi tingida no chá. No chá? É, foi tingida, era branco, foi tingida no chá. Isso aqui também era uma coisa que estava totalmente abandonada no depósito. Nossa, isso aí naquelas galerias de arte moderna. Maravilhoso. Daí eu falei para Antônio, ele fala, meu, não acredito. Ele estava jogado no depósito. Inspirado no Volpe, né? Isso foi feito, uma... é o Volpe, então tá a bandeirinha. É. Era uma cama. Cabeceira coisa... de cama. E daí eu falei, eu quero isso. Daí ele falou, o que você vai fazer? Eu falei, fazer um quadro, vai ficar na sala. Ele falou, eu não acredito. O que ele tá fazendo? Ele tá aqui. Eu falei, então, vai estar na sala. Então, a hora que você vê, você bate o olho e você já imagina a cena. Já. Eu achei isso aqui um quadro. Eu já tinha visto jogado lá algum tempo, mas o Antônio não tava aqui. Eu falei, isso aí vai ser um quadro. Então, um dia ele tava, eu lembrei, falei, Antônio, posso pegar isso? Ele falou, pode, é lixo. É um novo vídeo de decoração que tá fazendo. Decoração de interiores e exteriores. E eu tenho esse olhar de... Agora eu sou curioso, então a gente anda na estrada, na rua, aqui, no lixo, aqui nas esteiras, assim, olhando e falando, olha ali que tem, olha o que tem, eu vou catando as coisas. Então, alguém era assim, sua mãe, seu pai? Quem era assim? Vocês dois eu acho que eu tenho uma história com meu pai, duas histórias que me marcam, que eu acho que tem muito a ver com isso. Eu lembro uma vez que eu estava no sítio com ele, e ele cozinhava, e tinha lá arroz, feijão, e não tinha mistura, né, naquela mistura. Ele pegou uma laranja, fatiou, cebola, laranja e temperou e fez uma salada de laranja. E eu olhei, pra mim, juro, eu marcou, era moleque. Falei, uma coisa pode ser outra coisa. Tipo, laranja não é só laranja pode ser salada. Então eu fiquei meio isso. E depois de um tempo, eu também tenho outra cena que eu lembro da minha tia, que ela fez um pudim de pão. E eu falei, nossa, pão pode ser pudim. Também, de novo, uma coisa pode ser outra coisa. Então eu acho, eu gosto de pensar... que eu tenho isso, de eu sempre vejo uma coisa que pode ser outra coisa. Então sempre quando eu olho, falo, isso pode ser outra coisa. Nada é... Então aqui tudo é, isso aqui era um portão, aquilo era uma porta, aquilo era uma toalha, isso aqui era uma coisa de cama. Tudo virou alguma outra coisa. Eu acho que essa é uma frase que você tinha por aqueles quadrinhos, uma coisa pode ser outra coisa. Tudo pode ser. E eu acho que é sobre, eu gosto, daí quando na minha área da comunicação, do ressignificar, de você dar uma nova narrativa. Que daí tem a ver com a questão do luto. Sim. Que é como é que eu dou uma narrativa, como é que eu conto essa história para que as pessoas vão se acomodando. Então aqui é dar uma nova história. Isso aqui estava tudo jogado. Isso aqui, ó, eu acho que é uma arte. Então você pode olhar para as coisas e falar qual é a história, nova história para isso. Me lembrou do seu relato, quando é seu primo, né? Sim. Quando a esposa dá o banho nele, isso. Depois no dia seguinte, uma coisa pode ser outra coisa. Uma coisa pode né? ser outra. Só tava porque a história dele, né, que do... já na fase bem final da vida dele, e ele chegou um dia que ele não conseguia tomar banho. E a Pri falou, eu quero te dar um banho. Ele estava muito fraco. A Pri é a esposa. A esposa.
E ele falou, não, não queria. Ela falou, eu quero é por mim. E ela deu banho. E ele ficou muito, ele se sentiu quando eu cheguei lá, muito humilhado, triste. Ele estava mal, assim, mal com aquilo. E eu ouvi aquilo, de ouvir de verdade o que estava acontecendo. E falar que, meu, deve ser muito difícil mesmo. Não sei nem conseguir. Daí eu falei, mas Du, e também... Os também. E também, eu acho que é uma baita declaração de amor. Uma grande declaração de amor que ela está fazendo para você. E isso, muita gente vai passar por essa vida e não vai viver isso. Daí ele falou, putz, eu lembro que ele estava deitado com o saco, a lágrima escorrendo assim no ouvido, assim, ou escorrendo. Ele falou, é isso também. E daí no dia seguinte que eu cheguei, ele estava outra coisa na cama, assim, com outra energia, pijama limpinho. Né? Eu falei, o que aconteceu? Ele falou, a Pri me deu um banho. A mesma situação, só olhado para outro, uma coisa para outra coisa. É bem isso, assim, você dá um olhar diferente para a coisa. E é isso que a gente busca fazer aqui na casa. Eu acho que também te inspira isso, de olhar... Quer inspirar, né? As casas aqui, quer inspirar isso nas pessoas. Que pode ser outra coisa. O que está fora vai mexer com o que está dentro. É. Né? E aqui de manter, porque aqui é uma casa muito simples, muito simples. Daí a gente falou, o que a gente vai manter? Ela é essa história, ela é diferente daquilo. Aqui é essa história do Lambri, que a gente fala Lambri, que ele vem aqui. Ele falou, vamos manter isso. O chão era uma madeira, a gente tirou e a gente está testando essa coisa do rústico também, de aceitar que é isso. Também é isso. O chão é um contrapiso. É um contrapiso. A gente está passando resina, mas ela chupa muito aqui o tempo, e passando. De aceitar isso, que é, mas daí você pode vir um tapete e daí você põe o charme, né? Então não é esconder. É como, inclusive... Isso pode até baratear custos, né? Total. Aproveitar o que já existe. Aqui é o cimento queimado, que não era, no outro piso, a gente fez o cimento queimado. E daí o cachorro veio, entrou e marcou. Deixou a marca. Que ótimo! Entendeu? Então é isso, assim. Aqui também a gente fez um móvel que eu inventei. Porque daí tinha e isso aqui era resto desse negócio aqui que foi montado, ó. Foi montado. Porque era um fogãozinho perdido, pequenininho, meio solto, daí a gente fez uma bancada para incorporar o fogão. Nossa, gente. Deixa eu ver de dentro. E aqui... Eu amei essa cozinha. Ó, aqui é o gás. Aqui é feio, não pode mostrar. Ah, não, não pode. Aqui é o cafofo. Não, eu ia mostrar. Eu só dei um susto, assim. Quando a pessoa fala, não pode mostrar, é que eu quero. Essa leiteira veio lá do sítio do meu pai. Ah, seu pai tinha um sítio? Que tirava leite? É. Tirava. Não, vocês não contaram esse lado rural? Nós crescemos no sítio. Não falamos disso. Crescemos no sítio. Olha isso aqui. Então, isso aqui era, porque era ali, ó, era na parede lá, era fechado aqui. Antes tinha aqui, assim, ó. Vinha lá e fechava aqui. E aqui era aqui, então era corredorzinho, era apertado. E aqui era fechado. Então eu tirei tudo, mas a gente não joga nada fora. Daí virou esse banco aí, essas coisas pra mim. Ô, Tom, eu só sinto necessidade que aquilo fosse um banco também, porque quando tá cozinhando, se bem que aqui não tem fogão a lenha, né? É, não tem. Mas... A ideia original era, mas era só que eu gosto de muita coisa, a gente começou a colocar coisas. Mas a pessoa pode chegar, pode tá aqui, afasta e ali, vai afastar lá ficar. E a pessoa vai estar tomando o negocinho. É, eu pensei. Vai estar começando. Então é meio isso. É isso assim. Tá lindo, versátil. Isso aqui, eu faço um monte. Aqui tem muita vela, eu adoro pôr as velas coloridas e derretendo. Não, adorei a ideia também, que eu adoro acender vela também. Então, eu vou arrumar outro. A gente precisa de umas madeirinhas assim. Mas isso é fácil. É só você observar que quando você anda na beira da estrada, tem muito bom. Dessas então, coisas. É que eu nunca penso na possibilidade. Então. Isso que, poxa, é possível. É possível. Uma coisa pode ser outra coisa. Outra coisa é outra coisa, entendeu? Aqui era do pai também. Também. Tudo meu pai. Do pai. Essa aqui do meu pai. Nossa. A gente vai... Tudo tem história aqui. Agora aqui pra cozinhar você não pode ter 1,90m. Não. Inclusive, irmão, tem uma história legal. Uma amiga minha, que ela vai vir passar o Natal, aqui alugou a casa. E ela queria a casa rosa, já estava reservada. Daí eu falei, tem a casa da janela que tá ficando pronta. Tá bom, eu vou fazer a casa da janela. Fechamos e tal. Daí um dia, ela me falou, Tom... Só que você lembra que a gente é muito, que eu mostrei umas fotos, ela falou, eu tô achando que será que não vai ficar apertado? Eu falei, não, mas daí eu vim na cozinha e falei, vai ficar apertado. Daí eu vou trocar de casa, vou falar pra ela pra minha casa e eu venho pra cá. Troquei, deixei ele, porque Meu irmão tem 1,95m, 1,96m, eu já imaginei ele aqui. Então tem essa. Quem tem até uns 73, 75 tá tranquilo aqui. Né? Acho que até uns 80 tá tranquilo. Mas o que eu gosto muito de fazer é essa coisa de integrar tudo, né? A gente abriu a cozinha, arrebentou, abriu a porta lá. Aqui o deck a gente fez essa...
como é que chama? Parapeito. Parapeito, porque aqui é bem alto. Balaustrada, será que chama também? Adriana, vem aqui. Bom, não sei. É. Não sei, acho que é parapeito. Parapeito. É, justamente porque é bem alto aqui, né? É, e aí é bom fazer, né? É. Então daí... Até por causa de criança. É. As crianças, cachorro. Ó, essa pergunta aqui é boa. É, então, eu ia filmar essa pergunta. Você vai estar vivo se você morrer hoje? Chico Abelha. Você vai estar vivo se você morrer hoje? Sim. Sim. Porque muitas vezes chega no final da vida, vive, mas não está vivo, né? Está morto. Então, assim, é de... Então, você sabe que eu tenho uma coisa que eu venho carrego comigo, que eu vou estar consciente no momento da minha morte, meio que eu já vou saber quando é. Entendi. Então, você já... Entrou aqui. Eu adoraria ter esse processo, eu gostaria muito de viver a minha morte. Sabe aquele filme que ganhou um Oscar, A Incrível Família de Antônia, uma coisa assim? Ela avisa todos os parentes, reúne e ela tá na cama e... Então, eu acho que é um evento tão importante, que nem, acho que é tão importante quanto o nascimento. Só que no nascimento a gente não tem essa consciência. É, claro. E na morte pode ter. E na morte pode ter. Se quiser. Então, se quiser, eu e você tiver o cuidado de... De estar bem cuidado e tudo mais, para poder não ter sofrimento, para você viver. Porque eu acho que ela deve trazer tanta, ela pode trazer, tanta evolução, tanto entendimento, reflexões. Então eu acho que é muito poderoso. Eu acho que é um portal ali que se abre. Então eu acho que é uma oportunidade. Nem todo mundo vai viver, mas eu gostaria muito de viver de verdade esse processo. Porque morrer eu vou, né? Não sei se sabe, você também. Todo mundo vai. Então que eu... E tem gente que fala assim, eu quero morrer dormindo e não quero saber. Eu acho que é um baita processo assim de evolução. Sim, é assim. Se tiver, né, depende das crenças, assim, você vai evoluir para uma nova vida, eu acho que é uma oportunidade. Então eu quero. Sim, eu quero até evoluir. Às vezes eu imagino como uma coisa boa, eu tenho um anseio bom nesse momento. Sim, mas sim. Aí eu penso assim, não, ainda tem muita coisa para realizar total, aqui. Mas não é esperar, eu acho que tá tudo certo, porque tem uma crença, as pessoas falam assim. Falar sobre a morte dá azar, né? Não fala sobre a morte, tem essa lenda. E não é, eu tenho uma brincadeira e falo assim, quando você bota um bolo pra assar, se você fica lá, assa mais rápido, ele vai assar mais rápido? Ele não vai. Então não é quando você fala da morte ela vai chegar, não é falar pro bolo que ele vai... Não é falar sobre sexo que você engravida. Então falar não tem problema, pensar não tem problema, não atrai nada. Só traz reflexões do que é importante e que não é, né? Ô Tom, você está nesse movimento aqui, você está instalando essas casas, né? Tem todo esse que você faz em São Paulo, tem as suas redes sociais. Você consegue antever alguma coisa, algum passo lá para frente, depois disso, na hora que isso estiver funcionando sozinho? Eu tenho um desejo, alguns desejos. Primeiro, para a vila, que tem uma parte ali que é um platô, de ter um espaço onde eu possa receber as pessoas para fazer, por exemplo, os pacientes, para fazer rodas de conversa, de fazer alguns tratamentos com elas. De fazer uns retiros com enlutados. Então, como evolução para a vila, eu tenho vontade de... Um espaço para receber de outros jovens, vivências, para receber as pessoas. Estou com muita vontade de eu começar a trazer esse trabalho para a comunidade aqui em São Francisco Xavier. De começar a me aproximar da UPA, de entender o quão consciente eles estão sobre cuidados paliativos ou não. De eu começar a falar sobre cuidados paliativos. Preparar eles para terem conversas sobre a morte. Começar a abrir esse espaço aqui dentro de conversas com a comunidade, com a parte da saúde mesmo. Então, isso que eu quero colocar como foco no ano que vem. De eu poder também, porque eu falo aberto para o mundo, para o Brasil, para um monte de gente, eu falo, como é que eu posso trazer e isso aqui, né? Local? É. Então, esse é meu plano mais concreto, assim, de curto prazo, de começar a interferir. Por exemplo, a gente recebe muitas pacientes aqui que falam super bem sobre isso. Que eu vá convidar as pacientes para ir um dia lá conversar com os profissionais de saúde. Tipo, ó, como é importante, como que é importante para mim ser cuidada. Então, o que eu tenho, esses pacientes que falam em palestras e falam super bem. Então, eu vou também, ó, você vai vir aqui, mas eu queria te convidar também para devolver algo para a comunidade. Vamos lá fazer uma reunião, vamos fazer uma palestra, vamos ter uma, tirar dúvidas, coisas que você não tem coragem de perguntar para um paciente, você vai perguntar para ela. Então, então, assim, mas eu não sou muito de fazer planos a longo prazo, sim, não, mas porque talvez é um sonho, né? Mas para esse caminho, assim, de... Que quem sabe aqui, lá no futuro, a gente tem um espaço que realmente as pessoas possam vir realmente no final de vida, ficar aqui, para morrer aqui, fazer a transição aqui, no meio dessa natureza e não numa UTI. Mas isso é um sonho mais ousado e mais a longo prazo, mas que possa ter conforto aqui. Que o pessoal daqui da cidade, da UPA, saiba cuidar muito bem de dor, saiba fazer
esse manejo de dor, de opioides, de uma forma perfeita, para que as pessoas aqui não sofram. Então, quem sabe? Quem sabe a gente traz a compostagem humana para cá, que a gente não vai falar sobre isso. Mas vai ficar aqui no vídeo. É uma outra conversa. Quem entendeu, entendeu. É, daí depois a gente fala sobre isso. Ô Tom, seu caminho é muito único, né? Você viu alguns outros tons aí germinando, brotando, querendo nascer? Ah, eu acho que sim. Eu tenho ouvido muitas pessoas que estão olhando porque eu estou enfeito e falam, ah, isso me interessa, eu quero abrir essa conversa. Eu recebo muitas mensagens de pessoas, Tom, eu quero começar a fazer isso, eu quero falar sobre isso, eu quero. E a gente quer promover isso, né? Como um trabalho de ativismo é quanto mais pessoas estiverem fazendo e falando e se profissionalizando e tudo mais, melhor é. Então, sem dúvida, tem muito mais pessoas querendo fazer isso. E o infinito, eu faço um trabalho muito de fazer ponte com o que está acontecendo fora do Brasil. Então, eu conheço muitas pessoas fora que eu trago já no Festival Infinito, que é esse festival que a gente faz todos os anos, eu trago convidados internacionais. Então, a gente já trouxe mais de 10, 15 profissionais super importantes aí que estão fazendo um trabalho de liderança nesse sentido de pensar na morte digna, falar sobre cuidados paliativos, falar sobre luto. Eu trago. Então, essa liderança no mundo sabe do que está acontecendo aqui já. Então, o que antes não sabia. Então, eles sabem que a gente está criando esse movimento aqui também junto. A gente está. Essa conversa é um movimento que está acontecendo no mundo, que é meio que se reapropriar disso. Porque isso fazia parte. Aqui muita gente no São Francisco Xavier está acostumada. A morte acontece dentro de casa. Só que com a evolução da medicina começou a se distanciar. Isso começou a acontecer. A gente mandou para o hospital, do hospital para a UTI, da UTI para um velório, que vou cuidar. Então começou a me afastar. Aqui a gente está falando, não, isso é nosso, é meu, eu preciso participar. Como é que eu naturalizo isso? E isso é no mundo inteiro. Então hoje a gente faz parte desse movimento global. Uhum. A gente não está isolado, a gente está parte desse movimento global. Você, não sei, de tendo esse contato com a roça, ou perguntando para as pessoas, os velórios eram feitos nas salas. Nas salas, as pessoas cuidavam do corpo da pessoa. Faziam os caixões. Faziam, então isso, no processo do luto, ele é muito importante. Porque o processo do luto, a gente tem que entender que aquela pessoa realmente morreu. Às vezes sabe, mas não caiu a ficha real. Uhum. E quando eu estou cuidando do corpo, eu estou construindo o caixão, eu estou lá na minha casa, aquilo tudo vai me informando, tanto cognitivamente, para realmente entender, e emocionalmente. Então tem todo um processo disso. E tem esse movimento, nos Estados Unidos, muito forte, de trazer os velórios para dentro de casa, as pessoas cuidarem, ainda é pequeno, mas já é um movimento importante. As pessoas cuidarem do corpo, dos seus amores e tudo mais. Então, acho saudável esse movimento. Legal. E não é para todo mundo, é para quem quer. É que hoje, assim, não tem nem essa possibilidade, eu tenho medo, Depois, quando eu começo a conversar, eu falo, não, na verdade é importante, acho que eu quero ir, quero isso. Então, o que a gente faz não é impor nada, é só mostrar todas as possibilidades e mostrar que pode ser diferente, tem outras formas também. E daí a pessoa pode escolher. Não, eu quero. Quero isso, não, eu não quero participar nada, eu não quero nada na minha casa. Ou eu não quero cuidar do corpo, eu não quero. O caixão está aberto. A pessoa pode tudo, mas ela precisa pensar sobre o que ela quer, não uma coisa que foi imposta. Legal. Então, você acha que é um momento da humanidade que a gente foi tanto para um lado, né, de frieza, de mercantilismo e tal, e agora a gente está precisando beber do outro lado? Eu acho que sim, tem em todos os assuntos, né, a gente está buscando isso de resgatar a história, que a gente tem falado muito sobre ancestralidade, de todos os aprendizados das nossas famílias, das pessoas que vieram antes, a conexão com a natureza. Então, eu acho que a gente vê, é um movimento pendular mesmo, né, que antes a gente estava nesse ponto, daí evolução da medicina industrial, e eu vou totalmente para aquele lugar e falo assim, putz, acho que a gente passou do ponto. Vamos reumanizar. Vamos voltar um pouco, vamos achar esse equilíbrio. Né? Então, eu acho que é um movimento global sobre todos os temas, assim, de falar, epa, acho que a gente está destruindo demais, passou do conta. Tipo assim, a gente fala assim, a gente tem que achar um equilíbrio, mas a gente tem que desequilibrar para achar o ponto de equilíbrio, né? Tipo assim, o caminho do meio, mas eu tenho que saber que eu passei do meio. Então, acho que a gente foi para lá e falou, opa, tá muito errado. Como é que eu chego no meio de novo? Vamos botar água no feijão, ficou muito salgado, para diminuir o sal. É, diminuir o sal. Então, botar uma batata ali e falar puxar. Uma batata serve também. Então, a gente errou, acho que a gente errou muito, passou do ponto. Legal. Como é que a gente volta para o meio do caminho? Então, acho que em todos os assuntos a gente está nesse resgate. E como é que a gente incorpora? Não é não, é e. É como assim, a evolução máxima da tecnologia. O meu trabalho segue acontecendo, eu faço palestras aqui, fora do país e tudo mais, morando aqui, no meio do mar. Então essas duas coisas, eu reconectado com a natureza e ao mesmo tempo nunca tão
falando com tanta gente, milhares de pessoas. Pois então é. É as duas coisas, não é também, não é nada disso. Não é ou, né? Não, é e, como é que eu sou? Aí também. Então essa é a ideia. Tom, obrigado. Obrigado a vocês. Vamos fazer crescer isso. Bora, vamos receber muita gente, receber paciente e que as pessoas venham se inspirar aqui. Isso aí. E achar, quando o corpo estiver precisando um pouco mais de alma, aqui é o lugar. Legal. Obrigado. Mora, quer falar alguma coisa? Não, eu quero perguntar se você viu ali atrás do Tom. Sim, foi isso que a gente... A frase? Não. What? Ah, isso aqui é a ideia da Deise, ela que teve essa ideia aí, ó, de fazer... Isso aqui é o Rastelo. É, o Rastelo quer fazer um negócio pra pendurar taça, mas tem que ser um Rastelo maior. E se você viu o puxador de porta também, das portas? Ele viu, ele falou que ele já fez na casa dele, também, os puxadores. Lá. Eu queria que vocês dois ficassem juntinho pra mostrar vocês dois. Os irmãos. Os irmãos criativos. Isso aí, legal. Os irmãos criativos é bom. Irmãos Almeida. Legal. Deixa isso aí, tá bom.